O objetivo da Secretaria de Saúde aqui no município de Rolim de Moura é chegar a vacinar 100% da população. Estamos caminhando agora para a segunda fase da vacinação contra a Covid-19. Estamos aqui com a Rosinalda, que é vacinadora, e ela vai passar algumas informações para nós de como que deve ser se proceder quando as pessoas vierem vacinar. Então, a gente, em relação a essa segunda dose da vacina, a gente já vem fazendo, porque já tivemos algumas situações que já houve vencimento, né? Cada laboratório, ele preconiza uma data diferenciada, né? A maioria é 90 dias, porém a Coronavac é 28 dias. Então, a gente vem fazendo, né? E a gente vai continuar fazendo essa segunda dose. E a população tem que ter essa atenção, porque fica agendadinho no seu cartão de vacina a data correta de ser vacinado. O paciente, ele vem para ser vacinado, por exemplo, na unidade de saúde referência ao bairro dele. E a segunda dose, ela deve ser vacinada também na mesmo local que foi recebida a primeira dose. Diga para a gente quais que são os documentos que as pessoas devem trazer para poder evitar transtornos, situações de ter que retornar para os seus lares e sujeito não ser vacinado. Para os que já receberam a primeira dose, é essencial o cartão de vacina, porque lá vai estar agendado a primeira, né, e a lápis também, a data desse retorno, CPF e cartão do SUS. Vamos explicar um pouquinho para as pessoas que essa parte da segunda dose não precisa o município fazer uma ação, uma campanha. A própria data já está marcada no cartão de vacinação de cada pessoa, é isso mesmo? Como é que é isso? Isso mesmo, ele já sai da sala de vacina, do local que ele foi vacinado, com a segunda dose já agendada a data. A segunda dose, ela deve ser no mesmo local que foi recebida a primeira dose, correspondente também o mesmo horário de vacinação. Então, o paciente tem que ficar atento a essa questão do cartãozinho de vacina. Os nossos agentes de saúde também fazem essa divulgação para fazer esse lembrete, porque alguns acabam esquecendo. Porém, não se faz todo um chamativo, né, como se faz para a primeira dose, banner, vai à mídia, não. Então, o paciente também tem que ter essa atenção de estar verificando o seu cartão de vacina. Janaína Travassos recomenda a importância da segunda dose e pede para que ninguém deixe de ser vacinado. Temos notado que as pessoas não têm procurado a questão da segunda dose, ressalvo que o intervalo é Coronavac, são 28 dias, AstraZeneca, 90 dias e a Pfizer, 90 dias. Quem tiver dúvida, procurar as unidades básicas de saúde ou a epidemiologia para ter as orientações necessárias. É super importante vacinar a segunda dose para estar imunizado contra a Covid. Nós precisamos melhorar nossos índices de segunda dose, as pessoas precisam ter essa preocupação. Mesmo que tenha tido reação na primeira dose, é importante fazer a segunda dose para ficar protegido.